está me acompanhando aí pelo YouTube, eu vou deixar, nós vamos deixar um link para você acessar o Pocketbook for You e receber um conteúdo sensacional de livros maravilhosos só para você. Agora, se você já está no YouTube, vem comigo, vem cá. Se você já se inscreveu, se você já está aí, feliz demais com a sua participação. Muito obrigada, porque hoje eu quero agradecer, não só eu, como também o nosso livro agradece. Esse livro aqui, ó, Obrigada pelo Marketing. Na verdade, está obrigado, porque quem escreveu foi o Vitor Peçanha, né? Um guia completo de como encantar pessoas e gerar negócios utilizando o marketing de conteúdo. Antes de eu ir já para o conteúdo do livro, eu quero dizer algumas coisas importantes para vocês que eu estava pesquisando, tá? Primeiro, este livro é de 2017. Então é importante ressaltar que de 2017 para cá, na velocidade em que as coisas acontecem, algumas mudanças, alguns posicionamentos foram modificados ou foram transformados ou excluídos, enfim. Então, lembrando que a gente está trazendo para você aqui, obrigado pelo marketing, nós vamos comentar um pouco sobre ele, trazer alguns elementos para você, mas sabendo que nós temos outras coisas que foram acontecendo de 2017 para cá, tá? Porque às vezes você fala assim, nossa, a Lili está comentando umas coisas que já não se usa mais. Não, nós vamos trazer coisas atuais deste livro de 2017, vou traduzir para uma versão de hoje, vamos falar de funil de venda, texto, como fazer um título interessante para você, tá? Então é só para você ficar esperto. Por que que nós escolhemos esse livro, Lili? Bom, segundo a Rocket, que é a empresa do autor, que foi fundada pelo autor, que é o Vitor Peçanha, 5 milhões de buscas online são feitas diariamente. Ô, gente, 5 milhões de buscas online. Eu tenho um hábito tão grande de fazer busca online que eu procuro assim até coisas que, sei lá, coisas fáceis, como sair do lugar, como fazer não sei o quê. Tudo para mim tá aqui online. Dúvidas sobre uma música, eu ponho um trechinho. Dúvidas sobre uma coisa, eu coloco uma palavra. Eu pesquiso muito na internet, tá? E a pergunta é: sua empresa é a resposta para alguma dessas buscas? Como é que tá aí o seu trabalho? Como é que tá na sua empresa? Lili, eu não sou gestor, trabalho só na área de marketing ou de comunicação, mas você pode contribuir levando um pouquinho desses conhecimentos aqui que nós vamos trazer para vocês, tá? Se você não sabe dizer ou tem o desejo de melhorar o posicionamento aí da sua empresa no marketing de conteúdo, este resumo é para mim, este resumo é para você. E é legal porque eu trago um pouco sobre este livro, estudei sobre ele, viu, gente? Mas eu também participei recentemente de um workshop sobre marketing de conteúdo que abriu demais a minha mente. Não é minha área, sou jornalista, sou consultora em comunicação, mas não é muito minha área o marketing digital. Mas eu preciso aprender. Eu falo que eu tenho que aprender tudo, pelo menos para ter algumas respostas, para ter conhecimento, para saber se me interessa, para poder indicar gente que possa fazer de forma melhor. Acho que conhecimento hoje é a moeda mais cara que existe no mercado. Além de conhecimento, parceria. Por isso que hoje, não só o marketing digital, o marketing como um todo, tem trabalhado com a produção de conteúdo. Levar conhecimento ao outro hoje é uma moeda que funciona e vai te dar lucro. Nós vamos ver isso. Conteúdo de qualidade. Conteúdo que interesse efetivamente o outro. Não é conteúdo pelo conteúdo. Isso. Mas eu quero falar sobre o Vitor. Ele é fundador dessa Hawk Content, que é uma empresa de marketing de conteúdo criada a partir de um hobby deles. Os fundadores tinham um hobby de ler blog. Vocês lembram da época do blog, gente? Era muito engraçado, né? Todo mundo tinha blog, revista deixou de existir. Era uma coisa muito engraçada. Acompanhei esses processos todos, tá? É uma referência nacional no marketing de conteúdo. A obra, gente, é um guia de imersão no marketing de conteúdo. Esse livro tem didática, mostra exemplos, ele dá passo a passo de como seguir o funil de vendas, como seguir o funil de engajamento, ele vai te dando todas essas dicas, tá? Uma coisa interessante do autor, que aí reforça muito um ponto que eu tenho muito hoje na minha vida, né? Hoje eu descobri este ponto que me faz ser uma pessoa que contribui com a vida do outro e o outro contribui com a minha, é que o Vitor fazia economia na Itália. Ele fazia economia na Itália, tava lá, pô, Lili, economia na Itália, só que ele não tava feliz. E aí ele veio para Minas, ele é mineiro, de BH, na Universidade Federal de Minas Gerais, ele fez publicidade e propaganda. Aliou alguns conhecimentos, ou seja, ele foi buscar o propósito dele.
O True North, qual era o norte dele? Seria muito mais feliz fazendo o que fez, e hoje é referência. Você, quando digita o nome dele, nossa, ele faz uns congressos sensacionais, é consultor também, ele, o pessoal da empresa dele, levando a gente para conhecer esse marketing de conteúdo. E ele fala: conteúdo é a bola da vez. Tanto que ele vai nos ensinar aqui, ó, os principais pontos tratados nesta obra, traz vários insights e exemplos sobre sua trajetória na empresa, na Rock. Ele nos ensina o que realmente funciona, tá? Ó, o passo essencial para fazer um bom conteúdo e traçar uma boa estratégia, o que é preciso para criar, distribuir conteúdos que serão realmente úteis na busca, isso que é muito importante, e como atrair clientes e otimizar seus resultados. Olha, Lili, eu tenho Instagram, eu posto lá, eu tenho seguidor, mas o Instagram eu nunca vendi um real. Oi, deixa eu te falar uma coisa aqui. Deixa eu te falar só duas coisas aqui, ó. É a ferramenta, pergunto, é a ferramenta para você vender? É a ferramenta que está atingindo o seu público? O seu produto se encaixa ali? Ou essa ferramenta pode ser apenas para você ter engajamento, para você aparecer, para você mostrar e posicionar sua marca? Você já parou para pensar nisso? Que você fica postando, vendo não sei o que, faço não sei o que, papapá não sei o que lá, e não vende nada. De repente a ferramenta está dizendo, produz conteúdo, entrega alguma coisa, para de vender, institucionaliza sua marca a partir do Instagram. Hã? É o que ele pede para a gente fazer. Lili, seguinte, hein? Agora que o Instagram tá bombando, sair do Facebook. É. Mas você já parou para pensar se seu público não tá lá? Eu sempre comento muito isso. Algumas pessoas não têm o hábito de tanto mobile, assim, dessa mídia, porque o Instagram é mobile. Muitas pessoas têm hábito do desktop. Ah, Lili, mas eu vejo meus amigos, quantos anos você tem? 25, 30, 40, como eu? Isso é muito comum. Agora, deixa eu te falar uma coisa. O seu cliente tem 25, 30 anos? Será que ele não tem 50, 40, não trabalha no escritório, não pode usar o celular? Será que não... Entende um monte de questionamento que eu tô fazendo pra vocês? Será que fazer um funil, né, bacana pra levar a pessoa pra te dar um WhatsApp, um telefone, um e-mail, depois você fazer um relacionamento é bacana? Eu conheci uma pessoa que ela fez quando eu tava o inbound marketing, né, o pessoal fala. Ele começou lá no início. Aí ele lá começou a fazer no início que isso aconteceu. Gente, não parece um pleonasmo, né? E aí ele me chamou e falou assim, Lili, não tá funcionando a estratégia. Eu mandei e-mail, fiz um texto bacana, coloquei a urgência, coloquei o gatilho de autoridade com todas as empresas que eu trabalhei. A pessoa clica, quando ela chega, ela vai embora. Aí eu falei pra ele, mas o seu produto não é pra ser vendido desse jeito não, querido. Esse não é o produto, não é aqui, não é dessa forma. E aí nós vamos pesquisar. E aí agora ele está caminhando, vendendo, porque ele falou que começou a colocar, o pessoal coloca R$87, R$50. Só que ele primeiro não tinha nem feito a autoridade do nome nem da marca dele. Ele vai vender o quê? Então primeiro a autoridade, primeiro vem se mostrando, institucionalizando. E é isso que a gente fala aqui, ó. Ele fala assim, para compor uma estratégia, precisamos fazer três perguntas fundamentais. Adoro perguntas. Essas perguntas aqui, gente, são do jornalismo. Não sei se vocês conhecem o lead, quem, quando, onde, o quê, por quê. São perguntas muito legais que eu até ensino as pessoas a fazerem quando elas vão falar em público, frente às câmeras. Façam essas perguntas. Se você conseguir responder com naturalidade, já começa a sua apresentação aí. Olha, ele faz o seguinte, por quê? Por que escolher o marketing de conteúdo e não outras formas de marketing como publicidade? Exemplo. Gerar e qualificar leads? Leads são as pessoas que se interessam, tá, pelo conteúdo que você coloca. Clicam, vão até você, deixam um e-mail, fechou? Aumentar o reconhecimento da marca? Motivo. Se eu não sei pra onde ir, e isso tá no livro dele, tá? Não foi só eu que falo aqui pra vocês, não. Se eu não sei pra onde ir, qualquer caminho serve. Então ele pergunta, por que fazer o marketing de conteúdo? Neste momento, no meu produto, isso cabe ou não cabe? Lili, eu não consigo responder. Começa a elencar. O que eu quero? Gerar e qualificar leads? Eu quero ter novos leads, pessoas qualificadas para me acompanhar no meu processo e ali eu vou abastecendo aquelas pessoas? Ou eu quero minha marca seja reconhecida ou fazer com que ela seja? Porque tem gente que ainda não tem essa marca reconhecida. Não, mas eu tenho no Instagram, tenho 10 mil seguidores. E quantos participam com você? Quantos trocam ideia? Quantos estão com você?
né? Acho que isso é importante, a gente vai falar de conversão agora. Ele pergunta para quem, top, para quem seu marketing é direcionado. Quanto mais segmentado o seu nicho, menor será o seu alcance, porém o engajamento é maior. Ferramenta, criação de personas. Gente, a persona é muito importante a gente pensar, porque o que acontece quando a gente pensa em persona? A gente pega, e é muito engraçado, você já está fazendo uma persona com um cliente meu, e ele fala assim, não, mas é uma mulher de não sei quantos anos, não sei quantos anos. É uma pessoa fictícia, tá? Não é por produto, não é por cada produto tem, não. É pela pessoa que você quer que vá na sua loja, na sua empresa. Como é que eu fiz a minha persona? Pelo que eu vendo, que são treinamentos, consultoria, personal, essa persona, ela está procurando nas redes sociais, são mulheres e homens, então eu tenho mulheres e homens no meu segmento, meio a meio, tá? De 30 a 55, 60 anos. Pessoas que trabalham com, são profissionais liberais, estou dando a minha, tá? Profissionais liberais, donos de empresa, empresários, autônomos, empreendedores e estudantes de jornalismo, eu tenho. Ou estudantes de outras áreas e algumas pessoas que querem embarcar nessa questão das palestras. Beleza, esses são os meus... Só que para eu chegar nessas pessoas também, eu tenho que fazer algumas perguntas. O que que ela gosta de ver? Onde que ela iria ver coisas de palestra? Será que ela está indo em algum lugar? Deixa eu ir lá ver onde ela está indo. Quem são essas pessoas? O que que ela gostaria de ver? Persona é você criar um personagem fictício, criar pessoas, tá? Olha só. Elas não existem, claro, mas elas existem a partir de perguntas e respostas que você foi procurar. Pode ser nas redes sociais dessas pessoas, pode ser no Google, pode ser onde for, que você vai encontrar e aí você vai criar. Gente, quando eu falo pro nicho correto, automaticamente ele se engaja, se identifica comigo e aí eu tenho um relacionamento mais duradouro. O que nós estamos trabalhando aqui é relacionamento duradouro. E depois vem o como. De que forma o marketing será feito? A persona e o objetivo ditam as regras para a escolha do canal. Vamos a alguns canais, gente. Mídia própria, seu site. Lili, site saiu de moda, não existe mais. Falei, gente, pelo amor de Deus, para com esse modismo. Ai, ninguém mais usa e-mail. Eu falo, eu não gosto desse negócio quando as pessoas colocam as coisas no aumenta todo mundo. Aí eu brinco, é mesmo, até os pigmeus? É mesmo, até as freirinhas enclausuradas lá da Dinamarca? É todo mundo, é todo mundo. Todo mundo pra mim é todo mundo. Gente, site, um site qualificado, bacana, com conteúdo, todo mundo vai. Mídia adquirida. Essas são as mídias que você pode ter. Você pode conseguir posicionamento no Google, né? Pra subir, pra descer. Tem outras mídias que você pode participar. E essa de baixo é a mídia paga. O que é mídia paga? Mídia paga é aquela mídia que você compra, tanto pode ser no Google ou pode ser nas suas redes sociais. Quando você impulsiona uma publicação no Instagram ou no Facebook, você paga por aquela mídia. Você patrocina um conteúdo, tá? E já aparece hoje o Instagram, mostra pra gente, né? Conteúdo patrocinado. E é muito interessante que algumas pessoas me perguntam, por que quando eu tô assistindo um story, sai de um pro outro, mas no meio não tem aquele que apareceu pra mim, que eu tô vendo ali, né? Que a gente vai assistindo vários. É exatamente isso. Ele te procura. Procura personas que se identificam ou leram conteúdos parecidos com aquele que eles estão te divulgando. Então, por exemplo, eu gosto muito de programação neurolinguística. Então, no meu feed, tanto no meu feed quanto no meu stories, aparece muita gente falando sobre PNL, falando sobre comunicação, sobre fala em público. Aí tem dia que a gente até brinca, tem dia que a gente pesquisa lá, ah, quero fazer um exercício novo. Aí você põe lá, sei lá, pole dance. Vai começar a aparecer um monte de coisa nesse conteúdo, certo? Vamos lá, produção de conteúdo. Criar um bom texto significa que você conseguiu duas coisas, atrair o público que pretendia e manter interessado o maior tempo possível. Conteúdo é texto. Só texto, Lili? Não. Foto, vídeo, jogo. O que mais o pessoal tem usado? Infográfico. Bom, o pessoal tem usado uma série de coisas para produzir esse conteúdo. Né? Eu tenho visto empresas dando joguinho para a pessoa, para ela brincar ali, para depois ela chegar num certo ponto e falar assim, você quer mais? Vem comigo. E muitas empresas têm feito isso e eu tenho gostado bastante. Tá? Nós falamos aqui que texto é tudo. Não é que o texto é tudo. Como chamar atenção para alguém ir lá assistir o seu vídeo? Como chamar atenção para alguém ir lá pegar a sua foto, olhar a sua foto? E aí ele nos ensina. Para isso, o autor dá algumas dicas. O título do texto deve ser atrativo.
E aí ele diz o seguinte: o título você pode trazer números, que as pessoas chamam a atenção, gostam muito. Eu gosto do negativo, eu uso muito nos meus trabalhos. Então, assim, veja 5 formas de você destruir a sua venda. Que desespero! Você pode trabalhar com desespero, com medo. Ou você pode trabalhar com atratividade no seguinte: veja 5 formas de você atrair o seu cliente. É uma dica. Veja 5 dicas maravilhosas para você escrever um título bombástico. Veja 10 maneiras de você perder quilos em 10 dias. Olha, só de falar você tem vontade de ler, né? O título. E você pode também fazer outros títulos, que são os títulos que você fala assim: olha, 5 formas urgentes de você acabar com a procrastinação. Usar o gatilho mental da urgência, né? São gatilhos interessantes que você pode usar. Outros você pode chamar a atenção, colocar assim, eu gosto assim, veja o poder da comunicação, palavras, poder, veja como a comunicação pode bombar os, sabe, essas palavras que a gente chama de extremamente grandes, né? Excelente, excêntrico, maravilhoso, essas coisas chamam bastante atenção. Se chama a sua, começa a observar quais são os títulos que chamam a sua atenção. Depois ele dá uma dica muito interessante, que é do jornalismo. Vou trazer para vocês o motivo pelo qual nós começamos com a pirâmide invertida no jornalismo. Isso foi uma técnica começada com o jornal impresso, que era o que a gente tinha no início do jornalismo. Tudo começou com o impresso. No impresso, antigamente, nós tínhamos as guilhotinas, porque a diagramação, é fato, não era feita no computador para você organizar, ter um editor. Então, você colocava os textos e na hora de cortar para ir para a rotativa, você cortava, buf, e arrancava mesmo. Cortar era literalmente arrancar um pedaço da página do jornal. Então, a pirâmide invertida, ela dizia no jornalismo: venha com o mais importante, o clímax e o encerramento. Esse final aqui, tô falando no jornalismo impresso, tá? Porque no de TV eu ensino outra coisa. Mas esse final aqui não deve conter informações que, se tiradas, não vão fazer a pessoa entender o texto. Isso no impresso. Vamos pro online? No online, o que é mais importante? Ter aqui em cima o mais importante, parágrafos curtos. Lembrando que hoje as pessoas ainda usam esse mobile aqui, ó, muito mais. Então eu começo a ler no meu computador, se no meu celular. Se o parágrafo é do tamanho da minha tela, eu paro de ler. Então eu sempre ensino parágrafos curtos e ordem direta, tá? Sujeito, verbo, predicado, aí você vai usando quem você quiser. Mas sempre em ordem direta, evite os entre vírgulas, porque aí eu coloco às vezes uma vírgula aqui, a outra tá pra lá e aí eu tenho que voltar meus olhos pra cá. E mais do que isso, você tem que entender que online a pessoa ela pode estar aqui e aqui do lado aparecer uma outra coisa que chama a atenção dela. Então o que ela vai fazer? Vlupt, pular pro lado de lá. Sempre no meio do caminho vai dando as coordenadas. Ó, mas é só hoje. Clica aqui, clica aqui, clica aqui. Para não deixar só o clica aqui também no final. Na hora para a efetivação da venda no funil, que a gente vai falar daqui a pouco. O leitor escaneia o conteúdo antes da leitura. Isso é muito comum. Então deixa de fácil acesso com fotos, com coisas que chame a atenção, que na hora que ele bater o olho ele vai, puf, eu quero isso. Utilize técnica SEO. O que é essa técnica aqui, gente? As questões técnicas do seu site. Ele fala que a ferramenta contribui muito em algumas questões, mas outras é você que tem que estar de olho. Duplicidade de conteúdo, lentidão para abrir, erro e segurança. Então isso você também deve ter para a pessoa se sentir confiável e confortável para entrar no seu site, na sua rede, com o seu texto. Lili, essas dicas eu posso usar no Facebook e no Instagram? Você pode usar onde você quiser. Tá? É importante você se ater. Por exemplo, no Instagram. Como a gente, no Instagram fica a foto aqui e aqui ficam só 2 linhas. Minha sugestão: nessas primeiras linhas já chame atenção. Chame atenção pro conteúdo. 5 dicas para falar bem em público. Bum! Presente para você. Bum! E aí vem com conteúdo aqui embaixo para a pessoa ir entendendo o que você falou. Gente, a única forma de manter pessoas engajadas é criando textos excelentes e utilizando essas e outras técnicas. Marketing não é um lugar para perfeição. Se você é uma pessoa que quer fazer, mas quer fazer perfeito, a frase do marketing é: o ótimo já está bom. Eu acho que é mais ou menos isso que ele fala aqui, né? Aqui, ó. Medo de estar... O ótimo é o inimigo do bom. Tá aqui, ó. Até anotei para vocês.
Então, no marketing, a estratégia é o ótimo, ele me mandou, manda bala, e quanto mais tu faz, mais tu aprende, mais fica bom, mais você cresce e mais você vai ganhar. Ah, não vou fazer, não sei, aprende. Nós temos técnicas para você. Então, vamos lá. Criar estruturas eficazes para divulgar conteúdo e artigos na internet. Eu quero que você seja eficaz, que aí você quer ser eficaz, eu vou lá e faço o conteúdo. Mas eu quero que você seja eficiente, que você tenha a conversão deste conteúdo ganhando lead. E eu quero que você seja efetivo vendendo no funil. Então, aqui eu ainda vou colocar, criar estruturas eficazes, eficientes e efetivas para divulgar artigos e chegar onde você quer. É vender alguma coisa? É sua marca mais vista? Definir estratégias de marketing para garantir maior adesão do público. Desenvolver maneiras de otimizar seus resultados por meio de análises de métricas e geração de leads. Muito obrigada pela sua participação, pela sua companhia. Semana que vem eu tô de volta e eu te espero. Até lá!